marcou muito, gosto muito dela, da forma que foi composta. É, dizer o seguinte, agradecer a sonorização do meu amigo Fabinho, a Lusa do Léo, a maquinaria do meu amigo Joãozinho, e essa arte aqui maravilhosa, puxando meu saco, do meu amigo Cláudio Bessa, que está ali escondido. Puxando meu saco é só na intimidade, né? O Pedro Sifone, eu sempre conto com amigos, né? O Pedro Sifone, que eu produzo essa parte de vídeo do nosso programa, e ele está aqui registrando. É, obrigado, Pedro, pelo empenho. Muito obrigado mesmo. Essa é uma canção muito conhecida, né? Eu até.